Olá, Arthur. Estou compartilhando com vocês a tela com as atividades do número 1. Número 1. Então, vamos lá. Senta direito, Manu. Sobe um pouco. Todo mundo aí copiando? Tia, sobe um pouco. Oi, Tia, tudo sobe um pouquinho. Tia, sobe um pouco. Desce um pouco. copiando e respondendo, tá, Arthur? Ô, tia, eu tô em cima do enunciado do. Como exemplo, vocês vão fazer como exemplo aí. Ô, Tia, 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 coloca coloca no no papelzinho. Relaciona com o aluno, Tia, não. coloca no número 5. Tia, Na vou. nacionalidade, lugar, origem, são Tia, chamados não ouvindo nada que você tá falando. Tia. Continuando aí, por favor. Sobe um pouco. Oi, tia, você pode subir um pouco? Não, não posso não, porque já tinha colocado antes do recreio. Senão vai atrasar toda uma turma. Mas tia, você manda para mim o número. Ó, seu áudio não tá legal, não. Não tô te ouvindo direito, não. Tia, mas antes. Ó, um de cada vez, turma. Ô, tia, Tá falando antes de todo você. mundo junto, como é que a tia vai entender? Clique na mão pra tia ver quem quer falar. Andrei, fala você. Sobe um pouco antes do número 1, do número 5. Não vai dar, não, Andrei. Você não vai atrasar a turma. Só um pouquinho você copia e voltem. Fala, Miguel Cardoso. Eu ia falar a mesma coisa, tia, porque como você tinha colocado, não deu para ver a outra parte. Miguel Cardoso, depois você vai pegar lá no grupo. Lá no grupo que já Legal. está a atividade lá. Senão depois vai atrasar a turma toda. Eu deixei desde 1 hora até quase. Até quase 2h30. Aí, ô Andrei. Rapidinho, porque eu tenho que fazer com a turma. Ô, tio, Oi. deixa um pouco. Tá, turma, por que que não pode se atrasar? Porque aí o outro fica pedindo para descer, e ele tá com a razão. Tia, já pode descer. Ok, obrigado. Samuel, não posso te esperar, hein? Se adianta aí. Ô,
tia, você tá na continuação da aula de agora, você tá... Tia. Ela deve estar falando com alguém lá de lá do presencial. Gente, essa parte aí é da continuação. É a parte. Continuação. Daqui, Samuel. Samuel, não adianta ficar nervoso. Ô, tia, sobe um pouquinho. Sobe um pouquinho. Ó, eu já falei pra parar de ficar pedindo pra subir e pra descer. Ô, tia, sobe um pouquinho. Não, não posso. Vocês ficam gritando no meu ouvido, eu vou tirar o fone e não vou ouvir ninguém. Ô, tia, é que eu saí aqui. Ó, sem deixa querer. Eu falar primeiro. Tem gente com áudio ligado, tá dando eco na minha voz. Esse barulho Oi, todo aqui, ó, na minha... Vou parar de falar, porque tá falando junto comigo, então não vou falar mais, não. Olha só, a tia já falou, quem quer falar, clica na mãozinha e aguarda, porque tem aluno aqui presencial também. Vocês ficam gritando, não adianta de nada. Fala, João Gabriel. João Gabriel clicou na mãozinha e não quer falar mais? Ô, tia, você pode subir um pouquinho, porque eu, aqui saiu sozinho. Saiu eu o que, quero Gabriel? Falar. É, você pode subir um pouquinho, porque aqui tinha saído sozinho, aí... Eu parei hoje. Tá bom, João Gabriel. Já entendi. Seu áudio não tá legal, não, Gabriel. Nacionalidade. Tá dando eco. Desliga seu áudio, Gabriel. Por favor. Obrigada. Samuel, olha ali. Aqui, ó. Letras A, B, C e D do número 5, né? Sim, para responder, fazer responder. Ô, Duda, Maria Eduarda Dias, liga o áudio aí e fala comigo, porque as crianças estão falando, tá dando eco. Oi, tia. Tá dando eco todo mundo. Tá todo mundo falando duas vezes na minha cabeça. Deixa eu ver aqui. Fala, Ingrid. Fala comigo, Ingrid. Eu, tia. Oi, Ingrid. Eu não quero falar, não, tia. Fala, Ingrid. Tia, eu não quero falar. Não, eu quero que você fale. Tá bom, obrigada. Tia, por que, tia? Falou o quê? Todo mundo pra mim aqui tá dando eco. Ah, tá. É por isso que na hora que o João Gabriel falou comigo, tava dando muito barulho aqui. Vou deixar. Vamos lá, turma. Ó, vou passar agora. Pronto, tia, já fiz. Descer.
Você já fez, João Gabriel? Tia, já acabei. João Gabriel? Oi, tia. Acabou? Oi, tia. Sim. Eu já acabei, tia, também. Tá, então olha só, o ditado é de 1 a 10. Depois tem agenda. Já deixa a agenda ao lado. Eu falo no dever de casa. Sim! A casa, vou colocar já já aí. Levanta a mãozinha. Olha a casa, viu? É página. Vocês ficam apressados, ó. É casa, é página. Eu vou botar na agenda. Fala, Maria Eduarda Dias. Você quer falar comigo? Sim, tia. É de frases e palavras. São palavras. Quando tá for bom. De frase, te escreve aí. Não se preocupe, não, minha querida. Você acabou de vir do recreio? Você já acabou tudo? Tá, vou colocar, desculpa. Ô, tia, precisa fazer a linha da letra B, C, D e E? Se você não quiser fazer, você pode usar a linha do caderno. Tá bom. Se você não tiver com a régua aí. Luísa? Acabou, Bruna. Ô, tia, o ritmo da letra C, o T, é com I ou é mudo? Qual? Letra C do número 5. Letra? É. É mudo. Ó, tá. Só um minutinho, turma, que eu vou tentar consertar o áudio aqui. Porque tá dando eco quando vocês falam, a tia não consegue entender, não. Só um minutinho, já estou tentando mexer aqui, tia Júlia vai me ajudar também. Tia. Só um minuto, por favor. Tio Gilbert, dando um eco danado aqui, tio Gilbert. Ó, bota o fone, tio Gilbert. Ai, eu já mexi em tudo aqui. Eles falam, tá dando eco. Eu falo, tá dando eco. Aí eu não consigo entender nada. Não, só esse. Só esse aí. Boa tarde, galera. Boa Alô. Tarde. Boa tarde. Beleza. Vocês estão me ouvindo com muito eco? Não. Tá bom, valeu. Eu vou dar uma saída aqui rapidinho e vou voltar. Tá bom? Tá. Não fica com saudade, não.
ninguém me escutando, né? Fala aí, galera. Fala comigo. Oi. Oi, tio. Ah, tá com eco? Não. Não, não. Sim. Não. Ah, entendi. Então tá bom. Não. Vai voltar a professora, tá bom? Qualquer coisa, grita. Não, grita não, cada ouvido a professora. Oh. Tá. Valeu, Gil. Obrigada. As salas abertas. Não vi isso, não. Próxima vez é das vezes. Obrigada. Vamos lá, turma. Vamos continuar aí. Miguel, você tinha me perguntado sobre ritmo. Se é assim mesmo. Não sei se foi você ou foi Andrei. Se escreve assim mesmo, temudo, tá bom? Não falei nada. Foi isso não, que você tio. Me perguntou? Foi? Eu tia, não perguntei nada não, tio. Alguém perguntou aí, só que a tia não entendeu porque estava com problema aqui no áudio. Aí o tio Gilbert veio e já consertou aqui, ok? É, Isabela, o que, que você me perguntou? Então tá aí, turma, apresentação, ok? Agora eu estou ouvindo todo mundo direitinho, ainda bem. Letra E. Acarajé da Bahia, uma comida. Acarajé da Bahia, acarajé o quê? Hein, turma? Fala aí, a turma que está online. Acarajé baiano. Baiana, a colega aqui está com dúvida aqui na sala. Nada, querida. Então, os adjetivos pátrios aí, eles indicam a nacionalidade de um lugar de origem. Tá? Então, faça como no exemplo. Carro da Alemanha, carro alemão. Aí vocês vão completar o restante, tá bom? Se é da Alemanha, carro alemão. E assim por diante. Fala, Pedro Lucas. Pula a linha e tudo, lembra que eu falei? A linha você coloca se você quiser. Se você não tiver régua, é melhor não colocar linha. Usa a linha do caderno. Porque senão não vai ficar uma linha, né? Uma linha reta. Acabou, Fábio Júnior? Botou o ditado, número 6, ditado de 1 a 10? Se você não quis o meu texto da aula passada aqui hoje? Eu não vi? Não, que você não quis o texto que eu fiz na aula passada, na produção textual? Se eu não quis... Não, que você queria ver o texto. Ah, sim, agora hoje. Próxima aula de produção textual. Tá bom? Só um minutinho, instantinho, por favor. Uhum. Só tem que fazer um cabinho aqui e já tá pronto o desenho. Então vamos lá, turma. Já coloquei para vocês. Tia, comida de Portugal, comida... Portuguesa. Com letra minúscula.
Ritmo da África. Ritmo africano. Africano. Africano não precisa ser com letra maiúscula. Ok, turma? Agora. Música do Chile, música. Chilena. Chilena, música chilena. Acarajé da Bahia, acarajé. Baiano. Mãe, muito bem. Tio, o que é acarajé? É uma comida baiana. Quem é que conhece? Tá. A moça, ela vende? Como é que é? O que, que tem? Explica para a turma. Ah, se você come, o que, que você não sabe? Ah, tá. Ô, tio, o ditado é de 1 a 10, né? Isso, olha só. Lembrando, baiano está escrito errado, turma, peraí. Não está certo. Turma, lembrando que não precisa ser com letra maiúscula, tá bom? Baiano não tem H aí. Vamos lá, turma. Fizeram aí, então, baiano. Não tem H. Bahia, sim. Vocês viram que a tia colocou para vocês? Só um minutinho, turma. Fala, Pedro Lucas, senão a gente não consegue falar. Tia, o que, que você quer, Pedro Lucas? Pedro Lucas, você viu o que eu estava falando? Eu estava falando não só com a turma lá, não. Eu estava falando com vocês também. Então não pode falar junto comigo, lembra? Não precisam estar... Os adjetivos pátrios não precisam estar com letra maiúscula. Tá bom? Só o nome: Chile, Alemanha, Portugal, África, Bahia. Aí sim. Tá bom, turma? Terminaram, turma? Sim, tia. Que bom.
E aqui, tia, tem alguém atrasado? Conseguiu, Samuel? Tudo? Espera aí que eu vou botar mais um pouquinho para você, Samuel. Só um minutinho. Aí, vê aí. Confere aí. Conferiu, Samuel? Você me ama mesmo, hein, Pedro Lucas? Você não sonha comigo, não? Você não sonha que você está me chamando a noite toda, não? Ele me chama o tempo todo. Fala, Pedro Lucas, eu também te amo. Vamos lá, preparados para o ditado? Sim. Bom, tem alguém atrasado aí? Fala assim, tia, me espera. Ó, já falaram aqui, hein? Tia, me espera. Então, eu vou dar um tempinho aqui para quem não terminou. Pode. Eu preciso aplicar a parte do ditado. Tá bom. Seja o ditado de 1 até o 10. Muito bem. Eu só estou esperando um aluno aqui que pediu para esperar aqui. Lembra que eu perguntei? Então, o colega respondeu. Agora eu vou ter que esperar. Oi? Vai. Sim, já podemos ir para o ditado. Tá, meu amor, só estou aguardando um coleguinha aqui, tá? Ok. Aí, online, alguém está atrasado? Não. Não? Ó, aqui na sala ninguém pode sair mais porque eu vou ditar, tá? Posso, turma? Tá faltando quem aqui? Cadê Maria Luísa? Kiara, senta direito, por favor, Kiara. Olha o distanciamento, Kiara. Por favor, meu amor. O Maria Eduarda Souza, faz favor para mim. Ninguém pode sair agora que eu vou começar a ditar, hein? Oi, tia! Número 1, oi! O ditado é até o número 10? Sim, vou ditar agora, hein? Ah, tá. É porque eu não mandei ainda. Eu tô falando com Maria Eduarda aqui também. Maria Eduarda? Maria Eduarda Souza.
Fala para ela assim, foi agora? Vai ali, fala para ela, tia Mila, foi agora? Número 1, hein, galera? Posso? Pode. Todo mundo com o caderno aberto, número 1 do ditado? Maria Eduarda. É Maria Eduarda Souza. Valeu, obrigada, Maria Eduarda. Então, vamos lá, número 1, hein? Choque. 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 Quando você bota o dedo na tomada, leva um choque. Palavra choque. Cadê seu lápis? Oi, tia, já levei choque. Bora, todo mundo escrevendo. Choque. Já vou pro 2, hein? Tia, pode ir pro número 2. Número 1, repetindo. Choque. Número 2. Chocalho. Chocalho. Número 2, chocalho. Chocalho. É, se você ficar falando junto comigo, você não vai entender mesmo. Kiara? Número 2, chocalho. Chocalho. Tia, repete o número 2. Número 2 é chocalho. Só um instante, turma. Continuando. Número 3, posso? Quem não puder, avisa. Tia, não pode, não. Número 3, enxaqueca. É, aquela dor de cabeça muito forte. Enxaqueca. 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 Tio, número 3 é o quê? É enxaqueca. Aquela dor de cabeça muito forte. Tia, pode ir pro número 4. Boa tarde. O que, que fala? O tio Valcê. Muito obrigada. Boa tarde, tio Valcê. Obrigada. Ó, gente, tem uma porção de 20. Tem umas 4 ou mais de 20. Separa lá, depois eu pego lá. Ô tia, você já deu o número 4?
Ô, tia, qual que é o número 4 mesmo? Eu não ditei o 4 ainda, turma. Tá número 3, hein, Caqueca? Número 4 agora. Pulseira. Número 4, pulseira. Falar mais baixo, que a turma do lado aqui também está fazendo o mesmo ditado. Oi, tia. A turma aqui do lado, está da tia Mila, também está fazendo o mesmo ditado. Ela está no número 3 ainda. Repete o número 4. Pulseira. Tia, repete o número 4. Pulseira. Pulseira. Que elas botaram. Repetindo o número 4. Pulseira. Ainda não fez a número 4? Não? Já pode ir para o número 5. Calma, já vai. Calma aí, não tem só um aluno. Sim. Oi, Ingrid, pode Sim. falar, meu amor. Falar em pulseira, eu acho que isso aqui é uma pulseira, mas eu não sei muito bem, não, por causa que tem um negócio aqui. Olha. Ela não é pulseira, não, ela é cordão, porque ela é maior... Mas não cabe na cabeça até o pescoço. Não tem que desabotoar para poder, não tem um fecho, não? Número 4, não pulseira. Não sei. Depois eu vejo. 5? Ainda não falei o 5. Vocês estão muito apressadinhos. É verdade, Ana Luísa. Sua mãe falou certo. Para não se apressar muito, senão acaba errando. É isso aí. Sua mãe falou certíssimo, Luísa. Está certíssima. 5. Aniversário. Que ontem foi aniversário. Foi ontem, Ingrid? Foi ontem mesmo, tia. Da Fátima também. Fez aniversário ontem. Tia, manda parabéns para ela para mim, por favor. Pode deixar. É que ela não tá aqui, ela tá lá embaixo. Não, eu mandava ela vir aqui e vocês davam os parabéns a ela. Ontem foi o aniversário da tia Fatinha. Junto com o Ingrid. Oi, legal. Oi, Pedro Lucas. Pulseira é número 4, número 5, aniversário. Do Golfo Vageiro, nada de ficar escrevendo no chat agora. Oi? Em falar em aniversário, eu ganhei essa blusa aqui que eu tô usando, eu ganhei ontem. Que linda, muito bem, parabéns. 6. Progresso. 6. Progresso. Progresso. Tia, qual o número 5? Progresso. Ah, número 5, aniversário. 5 é aniversário. Ô, tia, seis. Qual o número 6? 6, progresso. Chegou o número 6. 5, aniversário. 6, progresso. Tia, qual o número 6?
Progresso. Samuel, tá junto com a turma? Muito bom, graças a Deus. Sete. Pessoa. Sete pessoa. Ô Pedro Lucas, se você não parar para ouvir, você vai ficar repetindo toda a vida o que eu falo. Aí atrapalha a turma e me atrapalha. É para fazer silêncio na hora do ditado. Pessoa. Tia. Oi. Você já deu a sete. Eu estou na sete pessoa. Ah, tá. Sete pessoa. Quatorze. Na verdade, não são 14, são 35. Na verdade, não são 14. A pergunta que você fez. Tia, pode ir para o número 8 do ditado. Tia, pode. Vocês gostam de dar ordem, caramba. Então vamos lá, turma. Repetindo sete, pessoa. Oito, pássaro. Oito, pássaro. Repete o sete. É o quê? Repete o sete. Sete pessoa. Oito pássaro. Vai embora, Fabizano? Tia, pode ir pro número 9. Ó, não precisa dizer quando eu tenho que ir. Eu já falei isso para vocês, hein? Até a hora que eu dei uma bronca. Tia, repete o número 8, por favor. Pássaro. Obrigado. De nada. Tia, você já disse o número 9? Não, tô no 8. Nove, passarela.
9, passarela. Tia, pode repetir o número 9? 9, passarela. Nove, passarela. Nove, passarela. 10. Cansado. 10, cansado. Cansado. Tia, você pode repetir o número? Ô, tia! Número 10, cansado. Obrigado. Ô, tia, pode repetir o número 9, por favor? 9, passarela. Tia, o 10 é cansado? 10 é cansado. Pode. Então, vamos lá? Vamos lá. Choque. É CH. Número 1 que eu falei, choque. Choque é com CH. Quem, e com Q, tá? Quem escreveu errado, consertando aí. Turma, tá me ouvindo? Sim. Sim. Ok. Gente, Pedro Lucas, para de falar junto comigo, Pedro Lucas. Por favor, meu amor. Choque é com CH. Repetindo. Que pediram para repetir. Choque é com CH e com Q. Quem não escreveu com CH, errou. Bota ao lado certo. Vamos lá, turma. Número 2. Foi chocalho. Vou colocar aí na tela. Vocês estão vendo a apresentação? Sim. Vou colocar para vocês aí, ó. Não apaga, coloca ao lado. Eu já vi aqui cadernos que tem criança que não conserta. Erra e não, tia, conserta. Ô, tia, chocalho é o número 2. Ah, tá, desculpa. É choque que é o número 1. Muito obrigada. Vocês estão atentos. Obrigada.
E para ver se vocês estão atentos. Quero ver, Pedro Lucas, se você acertou tudo. Quero ver você ouvir você falar errado aí, que errou. Número 3, enxaqueca, não foi? Sim. Número 4, pulseira. Ó, quem esqueceu do I errou, hein? Tá vendo aí? É com S. Tá certo? Acertou aí? Muito bem. 5. Aniversário. Seis, progresso. Sete, pássaro. Acerta aí quem errou. Esqueceu o acento, errou. Tia, a sete é... A sete é o quê? Eu errei? Pessoa. Pessoa, obrigada. Porque vocês não estavam falando nada, eu queria falar alguma coisa errada para ver se vocês falavam alguma coisa. Tia. Né? Tia, pássaro é 8. Eu sei. Pra ver se vocês falavam alguma coisa. Ah, tia, claro, tá atenção da gente? Oi, tô, claro. O que tá faltando aí? Tá faltando o quê? O e o acento. Ah, tá. Tia, oi, quem me chamou? Tia, você comeu um acento do primeiro A. Ah, prestou atenção, hein? Quero ver se vocês estão escrevendo certo aí. Tia, você não almoçou? E agora, 9 passarela. É verdade, né, Ingrid? Você não e você, acertou tudo aí, Ingrid? Você almoçou? Tia. Oi? Eu acho que eu errei mais do que eu acertei. Que isso? Ô, tia, eu errei a número 3, mas eu já consertei já. Ô, tia, eu consegui acertar tudo. Bom. Ô, tia, eu errei só o número 3. Como você sabe que você acertou a 10 se eu não escrevi ainda? Tia, eu acertei tudo. Quero ver, hein? Você acertou mesmo. Olha, mentira, hein? Pode mentir não, hein? Oh, tia, você colocou o traço lá longe do número 10. É, tem problema não. Lá... Não, tia, você botou com 2 A, você errou. Você botou com 2 A, você errou. Tia. Oi. Acertei 9 de 10. Ah, então tá bom, tá ótimo. Prestou atenção também, na aula. Também, tia. Acertei tudo. Pode. Tá consertando tudo aí? E da outra vez você não consertou, hein? Peraí, que estão falando aqui comigo aqui na sala. Fala. Ah, muito bem. Fala, quem tá online agora? Quem tá falando comigo? Pode falar. Muito bem, parabéns. Isso aí, quem acertou tudo, quem errou algumas, parabéns, turma. Show, olha o que eu vou colocar agora, sabe o quê? Já falaram aqui. O que, que é agora? Agenda! Agenda! Isso. A dona Agenda chegou. A dona Agenda chegou. Tá bom, Pedro Lucas? Muito bem, parabéns.
Samuel, acabou seu caderno todo? Não guarda ele, não. Quem disse que é para guardar? Vem guardar, não. Turma, ó, copiando, fazendo silêncio e esperando quem não terminou, hein? Vambora, Samuel. Por favor, meu amor. Não estou ouvindo, não, porque tem outra pessoa falando junto com você. Como é que eu vou te ouvir? Samuel, dá licença, meu amor. Vem aqui, Isabela. Fala aqui perto, mais para perto, por favor. Ah, sim, vou colocar agora. Oi, quem me chamou? Tia, acabei tudo. Só esperar. Tem gente copiando. Tia, acabei tudo. Tá bom, parabéns. Pega o caderno. Abre no dia 8. 8 de março que eu vou corrigir. Samuel, você não pulou a folha para deixar... Você não deixou a capa aqui, hein? Ah, tá, Samuel, já achei. Eu terminei a agenda. Tá bom. Ok. Samuel, quando você separa a sílaba, você não bota um S sozinho. Então, quando a palavra não couber na linha, você não coloca o S sozinho, não. Não é 10. Ó, coloquem aí no caderno, que já tem gente fazendo confusão. Coloca aí, ó, no caderno de cá, aí de depois do ditado. Faz favor que eu vou consertar aqui que não é 11. Faz aí, favor, para mim. Colocar casa aí. Casa. No caderno. Tia, já fiz a agenda. Tá bom. Coloquem as páginas de casa. 82 e 83. Vocês só vão fazer as páginas que a tia passou, hein? Você viaja, né, Pedro Lucas?
Então tá aí, coloca aí depois do ditado. Não, Samuel, mas quando você terminar, você me dá. Vai, pode. Manu, me traz a agenda, bota aqui, colar um papel. Turma, que tá online? Deixa eu avisar uma coisa para vocês. Gente, um monte de gente chamando tia. O que que você quer, minha querida? Não, você não viu que saiu gente agora? Não pode? A aglomeração, falando todo mundo junto. Eu tô falando... Olha só, eu vou falar aqui, então todo mundo em silêncio enquanto alguém estiver falando. Cadê a educação? Turma que está online, olha, o conteúdo dos testes já vou colocar lá no grupo, ok? Para depois vocês verem. A turma que ok, tá, tia. A turma que está presencial, a tia está colando na agenda deles. E o de vocês que estão online... A tia vai colocar aí. Tá bom, turma? Já coloquei a atividade de hoje. Estou colocando a segunda parte da agenda da atividade de hoje. E vou colocar... Pelo amor de Deus. E vou colocar o calendário aí também. Dos testes. Aí o conteúdo. Tem número 11 no ditado? Não, é porque saiu 11 aí. Não tem, não. Se liga só na agenda, João Gabriel. Ih, acabei a agenda. Tá bom, querido. Ó, estou compartilhando aí com vocês. Já compartilhei as atividades de hoje. Agora o conteúdo do teste. Porque a turma que está aqui presencial, a tia está colando. Essa semana, nós estamos fazendo as atividades do livro e revisões. O que é que nós vamos fazer agora? Vocês vão pegar o caderno dia 8. Maria Eduarda Souza. Bota aqui e senta. Tia, para fazer depois do sente? Pode sim. Maria Eduarda Souza, eu quero essa letra melhor. E prestando atenção nas palavras que você está escrevendo, que está errando muito. Tá brincando demais, hein? Toma. Maria Gabriela e Alana. Alana, guarda isso. Tia, então é na hora que a gente faz matéria? É o quê? É na hora que a gente faz matéria por dia? Português, matemática, ciências, história, geografia? É calendário de teste? Não, não é não. É. Não, não é não. Vem história, geografia, português, ciências e matemática. Não é na ordem das dos dias, não. Você está falando o teste, não é isso? É. Então, exatamente. Não, não são nos dias das aulas, não. O
Por exemplo, segunda-feira é aula de português. Segunda-feira, dia 22, é aula de português. Mas a avaliação é de história. Ok? Entendeu, Ingrid? Ok, tia. Sim, essa era para eu te dar dúvida mesmo. Tá bom, tia. Minha querida. Oi. É... O teste para quem está online vai ser na plataforma? Todo mundo vai ser na plataforma, todos, até quem está aqui na escola. Tá bom? Para todos, todos iguais. Não tem diferença, não. Para todo mundo vai ser igual. Turma, posso parar a compartilhar a tela com vocês? Para a gente fazer correção de português do dia 8? Sim. Sim. Então tá bom. Aqui na sala tem alguém copiando a agenda? Acharam aí no caderno de vocês, dia 8? Sim. Que bom. Você viu que a colega está lá embaixo? Você senta aí quase perto dela. Você viu que ela saiu, que não pode duas? Então tem que prestar atenção, que não pode sair duas alunas. Fala, Jonathan. Por enquanto, não, Jonathan. O que tem dia 8, Jonathan? É, o dia 8. Pedro Lucas, olha, Jonathan está falando comigo, você está falando junto. É isso que atrapalha. A pergunta é de Jonathan, e você está falando junto comigo. Pode, Kiara, pode.
A tia saiu. Não te chamei. Por isso que a aglomeração não pode. Vocês lembram disso? Então tem que esperar. Turma, todo mundo aí com caderno dia 8? Sim. Então tá bom. Tem alguém atrasado aí? Fala, tia, tô atrasada. Isso, Alana, tira a máscara. Pode, né? E deixar de ser teimosa, hein? Então vamos lá, turma. Essa atividade foi de casa, do dia 8, português, segunda-feira passada. Número 1, hein? Complete as frases com as seguintes palavras: adjetivo, locução adjetiva e poema visual. Eu vou ler, quando eu terminar de ler, vocês podem dar a resposta, podem deixar o áudio ligado. Letra A. Em um, as palavras formam imagem que representa o tema do poema. Em um, o que, turma? Um poema visual. Em um poema visual, as palavras... Não, não precisa repetir tudo novamente, não. Poema, é só dar a resposta. Poema visual. Já responderam aqui também a turma presencial. Poema visual. Letra B. Ó, quem não fez, vai fazendo, porque se não fez, depois eu vou olhar, aí a coisa vai ficar feia. Em um. Eu fiz. Poema visual, letra A. Letra B. As palavras que acrescentam característica aos substantivos recebem o nome de? Adjetivo. Adjetivo. Que dá característica, só pode ser adjetivo. Adjetivo de mudo, não tem I. Tá bom? Adjetivo de mudo. Sim, no meu nome também tem demudo. Tem, é. Letra C. O termo que possui mais de uma palavra e que tem a mesma função de um adjetivo recebe o nome de? Locução adjetiva. Muito bem, isso aí. Locução adjetiva. Olha aí. Isso, olha o demudo aí, hein, galera. Maria Gabriela, esse caderno é seu? Esse aqui? Tá, obrigado. Só para saber só. Ô, Maria Gabriela, você não coloca nome no cabeçalho, não? Continuando. Número 2, pode? Pode. Pode, tia. Agora pode, eu vou pedir para alguém responder, hein? Crie duas frases que tenha pelo menos um adjetivo. Vamos lá, Bruna Curvão. As estrelas enfeitam o céu. O que que você botou? Bruna Curvão. Então vou pedir outra. Andrei. Bruna, eu coloquei as estrelas brilhantes enfeitam o céu. Isso, quem quer responder, clica aí na mãozinha. Quem botou diferente? Eu botei a mesma coisa diferente? Que eu entrei.
Se botou a mesma coisa, tira a mãozinha que tá clicada. Miguel Fogageiro. Miguel Fogageiro. É das estrelas? Sim, a primeira. Eu botei assim, as estrelas amarelas. Muito bem. Alguém aqui na sala, presencial, o que que botou? As estrelas? Muito bem. Mais alguém? Quem botou outra coisa diferente? As estrelas? Eu quero falar. Aguardando, eu sei que você quer falar porque eu vi a mão clicada, só que tem mais alunos. Tem que esperar. Aqui na sala, quem mais? Mais alguém? Sim, eu quero... Só um instantinho. Fala, Lana, as estrelas? Sim, muito bem. Agora, João Miguel, sua vez. Miguel Cardoso. Ô, tio, eu coloquei. Fala só. As estrelas brilham. As estrelas brilha não é adjetivo. Você pode botar as estrelas brilhantes, brilhantes. Brilha não é adjetivo. As estrelas brilha? Não. As estrelas brilhantes. Oi, tia, voltei. Tá, Bruno, eu tinha te perguntado o que você botou na primeira, do número 2. Eu vi que sua internet... Eu coloquei... Oi, tia, posso falar que eu coloquei? Pode, minha querida, eu tô esperando você. Eu coloquei, as estrelas cintilantes enfeitam o céu. Isso aí, cintilante. João Gabriel... Eu botei. João Gabriel. As estrelas brilhantes enfeitam o céu. Isso, igual do colega. Falei, quem falou igual não precisa falar. Já falei. Então vamos à segunda. Eu li aqui, mano. Eu botei. Eu botei assim, as estrelas brilham Brilham não é adjetivo, as estrelas brilhantes. As nuvens brancas e grandes passeiam pelo céu. Quem mais? Miguel Cardoso. Eu coloquei, as nuvens, pássaros e sol passeiam pelo céu. Não, senhor. É adjetivo, você não... Pássaro e sol não é... Não sei, pássaro e alguma coisa você falou que eu não entendi. Não são adjetivos, são adjetivos. Fala, João. Kiara, pode ir. Dá agenda. Ó, colar isso aqui. Fala pra sua mãe chegar amanhã no horário, que tá chegando muito atrasado. Ô, tia. Só um minutinho. Tia, posso falar o que que eu botei? Calma, não falei o nome ainda. Pode. Tchau, Kiara, fala da hora. Bia Dias, pode falar. Sua vez. As nuvens. Bruna Curvão. Ô, tia, eu coloquei as nuvens. Fala só a palavra, senão não vai dar tempo. Ah, tá. Macias e fofinhas. Muito bem, macias e fofinhas. Agora vou dar oportunidade para quem está aqui presencial. Fala, Ana Luísa. Cinzentas e chuvosas. Jonathan. Grandes. Grandes e fofas. Manu. O quê? Vibrantes? Ah, grandes e vibrantes. Ingrid. Tchau, pequenas querida, e felpudas. Pequenas e felpudas, muito bem. Maria Eduarda Dias. Branquinhas e fofinhas. Muito bem. Andrei.
Andrei. Brancas e engraçadas. Muito bem. Miguel Fogageiro. É nas nuvens, né? Sim. Fala só o nome da... que você botou aí. Eu botei assim, brancas e cinzas. Muito bem. Tiago. Branca e grandes. Muito bem. João Otávio. Fofas e macias. Muito bem. Macias com C, tá? Bia Dias. Botei com C, tia. Tá. Rafaela. Brancas e macias. Muito bem. Olha, vocês viram que deu certinho agora? Por quê? A tia tem uma ordem a seguir, né? Todo mundo falar ao mesmo tempo, ninguém entende. Eu sigo a ordem, quem tá com a mão clicada, fala. Bia não falou até agora, tô aguardando, vou pular e passar para outra. Mais alguém aqui presencial? Não? Três. Peraí que Pedro Lucas quer falar. Pode falar, Pedro Lucas, é número dois ainda. Não ouvi? Grandes e brancas. Grandes e brancas, né? Grandes, no plural. As nuvens. Gente, no plural, tá? Grandes e brancas. Continuando. Número 3. Sublinhe os adjetivos que encontrar em cada frase. Então, eu vou falar a frase e vou perguntar para vocês quais são os substantivos. Os adjetivos, desculpa. Letra A. As águas frescas do rio lembram um delicioso banho. Quais são os adjetivos, turma? Todo mundo respondeu. Fresca e delicioso. Fresca e delicioso. Muito bem. Isso, pode falar aqui também presencial, pode falar. Quais são? Isso, frescas e delicioso. Quem colocou outra coisa está errada, tá? Ó, fresca está falando de águas. Delicioso está falando do banho. Então, banho é delicioso. Delicioso é o adjetivo. Águas frescas. Fresca é o adjetivo. Letra B. Pessoas apressadas vão para o trabalho. Apressadas. Apressadas. Então, letra B só tem apressadas. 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 Isso, apressadas. Letra C. É letra D, é letra C, né? A luz clara da lua clareia os caminhos à noite. É isso, turma? Clara e clara. Clara. Clara e? Clareia. Isso, a luz clara. Clara é o adjetivo. A lua clareia é de clarear. Não é adjetivo. Então é só clara. Clarear é verbo, gente. Clareia é verbo. Na letra D, é só clara, luz clara. Só luz clara. Todo mundo consertou isso aí? Sim? Olha, avisos. Avisos. Todo mundo me ouvindo. Quem não trouxe agenda aí na fila de Alana? Você trouxe, Maria? Já colei? Alana. Isabela, enquanto isso eu vou falando. Oi. Turma, olha só, tem alunos que não estão fazendo a tarefa de casa, tá? Tem que fazer a tarefa de casa. Pode. Tem que fazer a tarefa de casa, não pode deixar de fazer. Mas, Isabela, não terminei. Pode? Obrigada, Mila. Então, tem que fazer amanhã matemática. Eu passei a tarefa de casa de matemática, foi quinta-feira, dia 11. Então, tratem de amanhã estarem com a matéria de matemática em dia para a gente fazer a correção. Porque semana que vem tem o quê? Os testes. Ninguém pode estar com o caderno sem fazer.
Ok, turma? Tudo certo? Então tá bom, meus alunos. Ok, tia. Ó, fiquem com Deus. Alguém tem dúvida? Tchau, alguma tia. Coisa? Alguém tchau, tem dúvida? Tia. Tchau, meu amor. Não, tchau, tchau, tia. Tchau, tia. Tchau. Beijo, fica com Deus. Até amanhã, querido. Tchau, tia. Até amanhã. Tchau, meu amor. Amanhã é matemática. Tchau.